Rapaziada, acaba de derrubar a asa branca aqui, galera. Galera do CS tá sentando bem aqui, galera. E aqui, galera. Eu derrubei ela dele, galera. Vou lá buscar ela, galera. Caiu dentro do córrego, galera. Olha ela lá, galera. Vou pegar ela. Finalizando a caçadinha aqui, galera. Consegui pegar essa asa branca aqui hoje, galera. Galera, esperei mais aqui, galera. Só que assentou aqui, galera. Eu acertei algumas, foi embora baleada, galera. Mas tá bom demais, galera. Consegui pegar uma aqui, tá bom demais. Aí, galera, o tamanho da bicha. Deu um flip bom aqui, galera. Agora eu vou embora, galera. Essa não veio mais não, galera. Acertei algumas aqui, essa foi embora, mas tá valendo, valeu, galera.